Galera, salve, salve a todos! Beleza, rapaziada? Ó, hoje aí um vídeo com um novo game de futebol, tá? Talvez pode vir a fazer frente com o nosso queridíssimo PES, né? Talvez até a Konami, ó, se ligue, acorde, tá vendo que tá ficando pra trás, tá? Galera, eu curti muito, já vi aqui. É uma beta, mano. É uma beta, eu curti muito, eu espero que vocês também curtem. Tem vários modos de game, Master Liga. Online tem muitos, mano, tem muitos, tá? Depois que você for jogando, for descobrindo, manda um salve pra nós também, deixa nos comentários o que você acha melhor aí no jogo, tá? É o Vivelo eFootball. Ele é o único time que ele tem licenciado, pra vocês verem, é o Milan que a Konami não conseguiu segurar, mano. Questões de grana? É, não sei, galera, não sei realmente qual que foi a questão aí de o Milan não permanecer no PES e o nosso queridíssimo aqui Viveu e futebol conseguiu aí, tá garantindo aí o pezinho master aí, o pezinho não, perdão, o Milan aqui no seu time como o único time de destaque ainda, tá? Lembrando que isso aqui é uma beta e vai estar saindo em breve aí é o game oficial com muito mais melhorias ainda, beleza? Deixe seu like, se inscreva no canal, compartilhe com geral esse vídeo, tá? Fala que é só aqui no canal que temos todo tipo de conteúdo agora também do Viver Ele Futebol. É um nomezinho meio complicado de falar, e se eu estiver falando errado, sorry, tá, mano? Peço você para seguir também o nosso canal lá na Buiá, quem ainda não segue, tá perdendo, tem bastante coisa legal lá no nosso canal na Buiá, beleza? Logo para o nosso recadinho aí, rapaziada, simbora para o vídeo. E galera, essa é a nossa loja na Buiá, tá, galera? Então, como eu disse para vocês, é só seguir o Barão na Buiá, assistir, acumular pontos e você pode estar trocando aqui por Pix, controle Gamepad, jogar partida X1, a galera que fica falando que quer jogar X1, mano, só assistir nossas lives, acumular pontos e trocar aqui, resgatar na nossa loja, sem My Club, camisa de time e outras coisas aqui na nossa lojinha para você estar resgatando, tá, mano? Lembrando pra galera aí que é muito simples, tá, galera? Vocês assistem a live, acumule pontos e vem aqui na loja e resgata, tá? Não sei a quanto tempo a loja irá ficar ainda, mas pretendo deixar por bastante tempo. O link da Buiá e o link da nossa loja estará na descrição desse vídeo. Então é isso aí, galera. Tamo de volta, beleza? Peço você para seguir o nosso grupo do Face, o nosso Twitter e o nosso Instagram. É o arroba BarãoPES, tá? Aonde baixar, Barão? A beta do game, tá? No site do JL, tá, mano? Vocês conhecem aí. É, a maioria, a grande maioria, acho que todo mundo conhece o JL, tá, galera? É, já tá autorizado antes que vocês aí. Também pense que não, já autorizou, já falou, já deixou, já falou comigo, beleza? É muito simples, vocês vêm aqui, ó, Viver Le Futebol, tá vendo? Tem bastante, mano, tem, mano, tá foda, galera, ó. Tem aqui o Papai Cris, tem modo FIFA, tipo FIFA Street, né? Falei FIFA Street aqui, mas é modo Street, jogar futebol de rua, tá? Muito excelente também, foda, pra vocês verem aí, tá? Aqui, ó, Master Liga, como eu falei pra vocês. Galera, eu ainda também não consegui jogar ainda, mas... Se quiserem, a gente traz também lives aí pra gente estar testando e vendo o que vocês acham, tá? Pra baixar tá aqui, ó. É só clicar. Tem pelo Mega, pelo MediaFire e pelo PC, tá? PC Version. Eu curto mais o Mega aqui, tá? Vocês clicam, vai abrir aqui uma outra aba. Beleza? Ao você clicar aqui, ó. Você pode fechar lá e já vai cair aqui direto, tá? Caiu aqui. Lógico, se você tiver no seu celular, suave. Se não, fazer o download no PC. Depois você passa para o seu celular. Show de bola. Beleza, galera. Baixou, tá no game no seu celular. Vocês não precisa extrair, não precisa nada. Vai mandar instalar o aplicativo, vai dar as permissões do seu celular, é claro, né? E só vir aqui e marcar a caixinha. A marcar caixinha aí que eu marquei aí, aqui, ó, tá sem o Vzinho, marquei aí. E um botãozinho azulzinho aqui, ó, vai mandar permitir de novo, tá? Permito aqui que o jogo passe, tá? Aceitar. Beleza? E já estamos aí chegando para entrar aqui no game. Mano, dá um clique aqui no Start. Beleza? Beleza? Vai dar o Start aí, tá? Se der algum erro de servidor ou tal, vocês fecham e abrem de novo. Lembrando que é uma beta, né, mano? Então não é 100% aí que o jogo vai estar funcionando totalmente. Aqui já pode ver, tá? Tô com no level 5, tá? Já tô no level 5, já tava mexendo já anteriormente. Já pegou aqui o que eu tava usando, ó. Eu chapo aqui só para vocês verem, tá? É, aqui tem bastante modo de jogo. Vocês estão vendo aqui atrás aqui, ó. Vou mostrar para vocês lá, ó. Tá lá atrás, ó. Stories, tal, tal, tal. Ranqueada. A squad do time. Partidas amistosas. Beleza? Aperta aqui no canto aqui. Você já vê aqui. É, opa, faz firmeza. Aqui no cantinho você já vê ali onde... Aqui, ó.
o time de vocês, tá? A Squart. Já peguei aqui o Ibra, beleza? Eu peguei o Milan porque o Milan é o único time licenciado por enquanto, tá? Deixa eu só ajeitar aqui a tela. Tamo de volta, beleza? Deixei aqui a tela toda pra vocês pegar aí certinho como que tá aí a tela toda, beleza? Aqui então já é nossa squad aí, que a gente já começou, tá? Peguemos aí o Mila, eu consegui o Ibra, tá? E por aqui, ó, modo stream aqui, eu não sei se ainda tá funcionando, tá? Tem bastante modos no jogo que torna mais interessante, ó, match mod ou ranqueada. Pode estar jogando aqui ranqueada também aqui, ó. Vou dar um start aqui no modo ranqueada só pra gente ver como que funciona aqui o modo stream, tá, mano? Eu tô no level 5, eu ainda não consegui jogar. É, tô trazendo um vídeo, como instala, é muito simples, já viu como é que instala ali, simpliceira demais, beleza? E aqui, ó, é o Chapo, Yan e o King, pegamos o oponente ali, parece que era da China, tá? Confirmar e vamos pra dentro. Já tô aqui, era o time adversário aqui do time lá, o Morgan, Nick, blá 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 blá. Isso aqui é o modo stream, tá, mano? Modo stream aí. Vamos, parceiro, toca no pai. Lembrando que é facinho, né, galera? Por que é facinho? Porque estamos no level vasto, estamos no level mais mole aqui, né, mano? Toma! Ai, na trave, velho! Safado! Essa bola foi na trave, me tira demais. Vai, toca em nós, pai. Toca em nós, pai. Golaço. Perdeu ainda, trouxa! Caramba! Toca em mim que eu resolvo. Isso aí, galera. Só pra mostrar pra vocês rapidão, né? Pra vocês verem. Ainda não peguei a mãe, levei sapecada. Tá? E tem mais outros modos aqui, manos, ó, nova missão, beleza? A Master Liga, deixa eu ver se eu consigo encontrar aqui a Master Liga, tá? A ranqueada tá ali, deixa eu apertar aqui My Name Modos aqui no cantinho, vocês chegaram a ver no cantinho embaixo ali, né? Pra vocês vai estar na esquerda, direita de vocês, tá? Pra vocês vai estar embaixo. Aqui tá mostrando aqui o menu, tem a navegação aqui pra você criar o estádio pelo visto, tá? Eu ainda não sei direitinho e por aqui vai, ó. Story, PB ranqueada, line, streams, ixi, por aí vai. Beleza? Mano, é isso aí, ó. Eu só queria só mostrar pra vocês mesmo, tá? Eu não tô achando aqui o modo... O modo do... Deixa eu fechar aqui. É aquele ali, ó. É... Story mod, se eu não me engano. É o modo da... Mandei aqui nos comentários quem sabe aí. Beleza? Aqui você vai ganhando o primeiro... Vai ganhando aí dinheiro pra fazer estádio... Pra fazer um bocado de coisa aqui dentro do game que vai precisando. Como eu já disse também, eu ainda não joguei, mano. Então eu não sei certinho aí o esquema daqui do game ainda. É só mesmo pra mostrar como é que instala aí. Aqui tem partidas aqui, vou botar uma partida ranqueada pra vocês verem, mano. Essa aqui, ó. League Junior Storm, mano. Isso aqui é... Ó. Essa daqui é a Master Liga, tá ligado? Acabei de descobrir aqui olhando com vocês, ó. Change, formação, tá ligado? Aqui é a Master Liga. Deixa eu voltar aqui que eu não quero jogar Master Liga não. Deixa ela vai pro jogo. Ah lá, pelo menos aqui deu pra mostrar pra vocês. Não tem ali o... Onde tá marcando ali 4-0. Tá vendo ali, galera? Aqui é uma missão que eu tenho que fazer, provavelmente fazer mais gol aqui. Beleza? Ali tá mostrando o Wi-Fi, mano. Wi-Fi, tá ligado? É bem da hora. Nem o PES tem isso, mano. O gráfico eu achei legal. Tu tá fazendo gol aqui? Roubamos. Não consegui, mas ali onde eu falei pra vocês, tá marcando ali certinho a internet do cabo. Tá todo mundo com a internet boa aqui no jogo, beleza? Então, se os malucos não arrumar nada pra roubar... Golaço de Bracadrava! Caramba! Consegui meter um gol pra vocês. Nem é pra salvar você meter um gol, né, pai? Consegui meter um gol. Acho que a missão era fazer um gol, mano. Aí, ó. O Ibrão aí, ó. Mano, eu gostei muito. O gráfico eu achei top, assim. Ficou bem parecido com o Ibra também ali, a galera ali. Beleza? Eu achei bem da hora o treinador. Mano, a gente vai mexendo aí, vai descobrindo, tá? Se você quiser que a gente traz vídeo aí a respeito também, a gente vai trazer, mostrar o game pra vocês. Eu curti muito, espero que vocês tenham curtido também. Se não entendeu como é que está, deixa nos comentários, deixa o que você acha, vai vir com tudo ou não vai também, né? Eu acho que vai ser, mano. Eu acho que vai ser. Se melhorar um pouquinho mais o gráfico, já tá bom. Tá bem melhor que o do FIFA Mobile. Melhorar um pouquinho mais, eu acho que vai ser um jogo aí bem da hora, porque é muito divertido, tem bastante modos aí, para não se prender só naquele online, velho, bugado. Beleza?
Deixa o likezão de vocês aí, deixa nos comentários o que você achou. Beleza? Peço você para seguir o nosso canal lá na Buia mais uma vez. A gente vai trazer na Buia também o Vivelo, se quiser. Beleza? Deixa lá nos comentários o que você achou a respeito aí do game. Beleza, rapaziada? Segue o nosso grupo do Face, o nosso Twitter. Vamos resenhar por lá também. E o nosso Instagram é @arãoegames. Serão todos bem-vindos lá. Valeu pela moral de sempre. Satisfação total. Fui, galera.